Comandante, elemento morto com disparos de arma de fogo na cidade de Lago da Pedra. O que a Polícia Militar sabe até o momento a respeito desse caso? E a Polícia Militar ela recebeu informação dessa ocorrência, onde, segundo informações, teria um homem, né, que teria sido alvejado por disparo de arma de fogo. A Polícia Militar chegou no local e encontrou, né, o cidadão ao solo. Constatou a veracidade do ocorrido. Outras informações que foram repassadas para a Polícia Militar vai ficar em grau de sigilo, né, até mesmo porque nós iremos colher mais informações para que a gente possa chegar nos envolvidos, para subsidiar a Polícia Judiciária, né, a Polícia Civil, que vai fazer o inquérito. Mas a polícia esteve no local, colheu as informações necessárias e agora vamos esperar aqui as investigações. Até porque lá na cidade de Lago da Pedra há um trabalho conjunto entre, não só lá em Lago da Pedra, mas em todas as cidades aqui do 19º, é um trabalho conjunto entre Polícia Militar, Polícia Civil e também a Guarda Municipal. Com certeza, nós trabalhamos não só, você mesmo falou, não só em Lago da Pedra, mas em toda a região nós trabalhamos unidos. Polícia Militar, Polícia Civil e os órgãos de segurança pública dos municípios, né? Como aqui em Pedreiras, Lago da Pedra, Lima Campos, nós trabalhamos integrados, cada um na sua seara, cada um fazendo seu papel e um ajudando o outro. Nós tivemos também essa de Joselândia, uma condução aí por direção perigosa, desacato, autoridade. Então, essas foram as ocorrências de maior vulto que nós tivemos aqui. Não mais alguma ocorrência de que venha alertar a sociedade? Nós gostaríamos de chamar a atenção da comunidade, né, que ao identificar aí indivíduos aí suspeitos andando pela rua, e, né, tudo suspeito de moto ou a pé, informe a Polícia Militar para que a gente possa deslocar para o local. Nós estamos recebendo algumas informações de alguns bairros onde, segundo informações, teriam jovens, meliantes aí, estariam aí passando por esses bairros aí, trazendo algum tipo de problema. Então nós iremos para esses bairros fazer essas abordagens nesses horários que foi citado pela comunidade.